preparação tá forte, né? Venho treinando com Muay Thai, professor de Jiu Neto, e fazendo sparring com os melhores de Manaus, da SD System, então a preparação tá sinistra. No dia da luta eu vou chegar bem preparado, tanto em cima quanto embaixo. Vou chegar bem focado, bem firme. Esse vai ser um novo Leandro Moreira. O Ida Selva é um evento top de linha, né? É o melhor evento do Norte, vem crescendo a cada tempo que o Rei da Selva vem lutando, é com ótimas lutas, com boas lutas. Então esse Rei da Selva não tem tudo para ser igual aos outros, ou melhor. Espero que esteja bem preparado, hein, que a selva vai tremer. Achei!